Que é o bagulho que a gente tava conversando antes. Quando o cara já perdeu tudo, que mais, ele tem a perder? Cara, mas a sanidade. Mas eu já perdi isso há muito tempo. Há eu concordo. Eu sou mais louco. Não, mano. Que o Monark realmente tá sendo desligado dos estúdios Flow. É isso. Despedida. Último Flow. Acabou.